Aqui para acrescentar na vida da Tainá e do Ricardo, que vão fazer um ano, bodas de papel, né? Então, que Deus abençoe sempre eles, que eles continuem sempre assim unidos, fazendo muitos vídeos para acrescentar no canal deles. Se vocês puderem ajudar a acrescentar mais e mais, dá uma curtida. Que eles merecem, eles são umas pessoas muito esforçadas. São mesmo. Então, que vocês sempre venham acrescentar mais e mais ajuda para eles. Um desejo, ó, sorte para vocês. Sorte para vocês, um feliz ano de namoro. Curtam bastante o canal deles, né? Dê um joinha para eles também. E tem bastante coisas. E fale seus comentários, né? Nós somos a sua mãe, eu sou o pai. Pai Márcio. E pai, né? Ana. Mãe Ana. E mãe Ana e pai Márcio, entendeu? É. Que a gente tá desejando muitas felicidades para eles. Pra Tainá. E pro Ricardo. E pro Luiz Ricardo, o Rick, né? Beijinhos para vocês. Muitos, muitos meses e muitos anos de casamento para vocês. E aventuras, viagens. Tudo. Receba, em nome do Senhor Jesus, amém. Tudo para vocês, meus amores. Estou aqui para te desejar mais bênçãos para você e Ricardo. Que Deus continue abençoando vocês, a sua casa, tá bom? Desejo tudo de bom. Eu quero que essa união de vocês continue assim, linda e maravilhosa. Desejo um ano de casado para vocês, que merecem muito. Princesa, hoje eu tô aqui de novo, eu tô no serviço, né, você sabe, mas eu vim hoje aqui gravar um vídeo especial pra você, porque eu quero agradecer por você ser essa pessoa maravilhosa, por ser essa pessoa alegre, feliz, linda que eu me casei, que essa semana nós comemoramos um ano de casado e é boda de papel, né, e eu quero te dizer que eu estou muito feliz, obrigado por fazer parte da minha vida, por fazer eu feliz, por... Não tem explicações como você me faz feliz, meu amor. E eu quero agradecer por você estar sempre comigo e por ser essa pessoa maravilhosa, minha princesa. Que você continue sempre assim, que venham cada dia mais, cada anos e anos junto com você. Porque você é a pessoa que eu escolhi para estar comigo sempre, para estar do meu lado. E espero que eu esteja te fazendo feliz também, minha princesa. Beijo, te amo, minha princesa. Sua linda.
Adivinha quem é? Sou eu, seu padrinho de casamento querido. E eu também, a sua madrinha. Quero desejar ao casal muitas felicidades nesse primeiro ano de casamento. Show de bola, eu sou admirador do casamento de vocês. Carinho e respeito em todos os sentidos. O Rick é um grande homem na sua vida, Tainá. Parabéns mesmo. Parabéns, Tata, Rick, por esse ano tão especial que vocês estão passando, o ano de casamento. Quero desejar toda a felicidade do mundo para vocês, que Deus sempre esteja abençoando vocês, sempre, sempre, cada dia mais, cada vez mais, e que venham mais e mais bodas por aí. Beijo a todos, Tainá e Rick, fiquem beijo. Com Deus, estamos aí. Beijos, beijos, beijos. Oi, Ricardo, tá. Tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo que é muito importante, né? Que é de um ano de casado de vocês. Te desejo muitos e muitos anos aí de casamento, que venham logo os filhinhos pra ver as fotos bonitinhas. E é isso. Eu adoro vocês. Beijo. Tchau, tchau. Boa noite, prazer, Bruno, sua irmã da Tainá, e eu queria desejar um feliz um ano de casamento e de bordas de papel para a Tainá e para o Ricardo, eles merecem, isso e muito mais, que Deus te abençoe vocês muito e muito mais, obrigado. Oi, Ricardo, parabéns pelo ano de casamento, muita felicidade para vocês, que vocês continuem assim bem unidos e que cada ano só vá fortalecendo a união de vocês. Beijos. Oi, Tainá, oi, Ricardo, parabéns pelo um ano de casamento, beijo. Tata, oi Ricardo, desejo para vocês que esse ano seja de muitos e muitos anos que vocês estarão juntos, que essa felicidade seja eterna para sempre, enquanto durar Deus permitir que vocês vivam na terra, assim vai ser, com muita felicidade, muita paz, muita saúde, que esse ano seja mais um dos vindouros que virão por aí, felicidades para você, beijos e muita paz no coração de vocês dois. Tainá e Ricardo, muitas felicidades, muitos anos, vocês têm que viver juntos. Beijo. Beijos. Beijos para vocês, tchau.
Meu amor, bom dia a todos, tá? Que participaram desse vídeo, eu quero agradecer a todos, tá? E principalmente a quem teve a criatividade de... eu amei todos os vídeos, tá? Obrigada, Deus abençoe a cada um, tá? E hoje eu quero falar algumas palavrinhas aqui, poucas, tá? Mas de coração. Amor, obrigada por esse um ano de casado, tá? Obrigada por sempre estar disposto a fazer qualquer coisa mínima que for pra me agradar, pra estar sempre perto de mim, mesmo eu sendo chata, implicante e tudo isso, você tá sempre perto de mim. Obrigada por ser essa pessoa especial. E hoje a gente tá comemorando um ano, bodas de casados, tá? Bodas de papel, né? E eu quero agradecer, amor, por tudo que você faz por mim, por ser essa pessoa maravilhosa, especial, que eu me apaixonei e hoje ainda, cada dia, me apaixono cada vez mais. Todos os dias é uma paixão diferente e mais calorosa e tudo mais. Obrigada, amor, por tudo que você tem feito na minha vida. Quero que Deus abençoe a gente. E não deixe faltar nada, que depois a gente consiga conquistar todos os nossos objetivos, todas as nossas coisas, comprar nossa casinha, ter nosso conforto, depois ter nossos filhinhos, pequenininhos. E é isso, meu amor. Beijos. Gente, obrigada por tudo, tá? Obrigada por estar aqui no nosso canal, por estar cada dia, cada comentário fofo que vocês postam, tá? E se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, tá? E também curtir bastante, porque, ó, quem não participou, ano que vem vai ter outro vídeo, assim, com certeza, só que um pouco mais diferente, que a gente gosta de renovar as coisas, tá? Quem não participou e não ficou sabendo que tinha, que eu tinha pedido pra alguma pessoa, outras pessoas já mandaram também, tá? Sentiram no coração e mandaram também, quiseram participar, eu falei, tudo bem, pode participar, é só mandar um vídeo pequeno homenageando a gente, tá? Tudo bem? Obrigada, tá, gente? Eu adoro cada um de vocês e eu não vou deixar de responder nenhum comentário, tá bom? Beijos e obrigado. Tchau! Amor, te amo muito! Te amo muito, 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 muito! Estou aqui para desejar muita paz, muito amor, muita felicidade nesse seu casamento. E foi o maior prazer você ter me chamado para ser padrinho, ok? Porque o que eu tenho para te falar é isso. Oi, Ricardo e Tainá. Um ano já se passou. Que maravilha, né? Que vocês continuem sempre nesse amor. Você sabe que o amor cada dia tem que aumentar, né? Parabéns e que Deus ajude vocês. Que sejam sempre felizes. Tchau. Foi um prazer ser padrinho de vocês.
Pessoal, eu sou a tia da Tata. Eu desejo a ela um feliz casamento. Que Jesus abençoe ela e a família dela.